realizado nessa quarta-feira em Governador Valadares o Encontro Regional de Mulheres Rurais. O evento promovido pela Prefeitura da cidade, em parceria com a Emater, tem o objetivo de destacar a importância da mulher do campo. Durante o dia, várias ações serão realizadas. A reportagem está aqui, pode balançar. O evento é realizado neste auditório no Parque Natural Municipal e reúne produtoras rurais do leste mineiro. Maria das Graças é de Cachoeira do Bugre, zona rural de Governador Valadares, e produz biscoitos há mais de 25 anos. Através da fala, através do mostrar, mais mulheres por aí, né, que o nosso Brasil precisa muito estar aí. Nesse trabalho, no ramo, mostrando a força da mulher. E esse trabalho nosso lá foi um crescimento muito grande. A gente não tinha, né, essa cultura hoje, a mulher crescendo mais, mostrando mais sua criatividade. Lucy Gomes é produtora rural em Alpercata e uma das participantes do evento. Ela soube do encontro por meio de uma amiga e espera palestras voltadas à mulher. Ela me convidou e eu me senti bem pelo convite e aqui estou para aprender o que for passado para a gente tentar tirar bom proveito. A gente enfrenta muita dificuldade, né? E hoje, diante de tanta coisa, tanta violência doméstica, muita coisa, com certeza eu espero que esteja alguma palestra referente a isso. Eu acredito que vai ter sim, vai ser de muito bom proveito. A realização do evento é da Secretaria Municipal de Meio Ambiente, Agricultura e Abastecimento de Valadares, em parceria com a Emater, empresa de assistência técnica e extensão rural do estado de Minas Gerais. Esse trabalho que a gente realiza com elas no campo, em parceria com a prefeitura, é fundamental para o crescimento e desenvolvimento delas. Porque quando elas trabalham, elas produzem e recebem por aquilo, elas se sentem motivadas. Então, assim, a ideia é a gente unir tudo isso, casar tudo isso nos nossos atendimentos que a gente faz. Ivan Fialho, responsável pela pasta de Meio Ambiente, Agricultura e Abastecimento, explicou que a maioria das agroindústrias familiares estabelecidas na cidade são constituídas por mulheres da agricultura familiar e associações comunitárias de desenvolvimento socioeconômico sustentável. Aqui em Governador Valadares, o Conselho Municipal de Desenvolvimento Rural Sustentável é constituído basicamente por mulher, a sua diretoria. Temos algumas associações da agricultura familiar, podemos dar exemplo como a de Casimiro, que trabalha com rosquinhas, biscoitos, rosquinhas de leite, que atinge um faturamento de até 1,5 milhão só para a merenda escolar, constituído por mais de 30 mulheres. Isso representa uma importância econômica para as famílias rurais. Assim também como no distrito do Melquides, também temos essa associação, no distrito de Brejalbinha, na Penha do Cassiano. Então as mulheres estão à frente desse trabalho da agricultura familiar, das agroindústrias. E hoje, esse mês de março, comemora-se o Dia Internacional da Mulher, nada mais oportuno do que celebrar, comemorar e fazer um dia como hoje de debates para políticas públicas que venham valorizar as famílias, valorizar a mulher e trazer mais dignidade para a vida no campo. Ah, eu amei a iniciativa. Parabéns aí aos idealizadores, organizadores, na turma da Prefeitura, da Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Agricultura, também a turma da Emater, né? Um beijo no coração de todos aí, né? A agricultura familiar, ela é uma fonte de renda para as famílias, como o próprio nome sugere, mas também é uma coisa que nos beneficia, né? Que a gente pode adquirir produtos, né? Sem contar que são produtos sem agrotóxicos. Sabia, Lamonê? Isso é que é a parte boa. Um beijo para as meninas lá da Cabeceira do Bugre, a turma dos biscoitos lá. O Albuquerque Júnior tá organizando uma ida nossa lá um dia de sábado de manhã, mas... Aí ele vai sozinho, vai trazer o biscoito? Ah, mas tá ótimo assim, mas eu queria ir lá num sábado de manhã pra gente ver as meninas. Vão lá, Júnior. Combina, a gente sai daqui cedinho, às 6 horas. Nossa, chega lá, ela faz os biscoitinhos quentinhos na hora. Eu não só penso em comer, não, você de casa. Eu penso em trabalhar também. É que agora deu vontade de pensar em comer, entendeu?